Boa tarde, Neymar. Vídeos de desculpa. Em geral, eles são bem ruins e, praticamente por sua maioria, rejeitados pelo público. Basicamente, o que que acontece? Algum youtuber ou famoso vai lá e faz merda e vem em público se desculpar. O problema é que pouquíssimos pedidos de desculpa são realmente pedidos de desculpa. Em geral, a pessoa tem um ego muito grande e acaba se complicando ainda mais. Já outros, não tem o que falar. Eles são geniais, né? A menina é top, caralho. Todo mundo tá vendo que ela é top no bagulho. E a melhor parte é que geral esquece tudo, ou a pessoa chora e os outros ficam com dó. Enfim, no final sempre é esquecido. Porque eu comecei a namorar com ela, eu tinha 20 anos e ela tinha 14. 14, era um bebezão. E se eu te falar que tem como piorar? Recentemente, um canal chamado Colin Vlogs upou um vídeo chamado Oi Ponto. Por algum motivo, esse vídeo tá sendo chamado de simplesmente o pior vídeo-resposta já feito de todos os tempos. Aí eu fiquei, não, cara, não tem como ser o pior, já teve tantos ruins aí. E quando eu cliquei neles, meu amigo... Essa mulher aqui fez um vídeo de quase 11 minutos tocando ukulele e pedindo desculpas. Aí você me fala, ué, mas ela foi criativa, tem certeza? Não é exagero? Ok, então por que tem tantos vídeos lá na gringa dizendo que esse é o pior vídeo resposta já feito? Bom, vamos lá. Antes de falar da pior parte, né? Vamos primeiro comentar que ela fica mais de 10 minutos tocando ukulele enquanto pede desculpa, que já é algo super bizarro. Mas acredite, meus amigos, quando vocês souberem o motivo, as coisas vão piorar. Tá, vamos lá. Como vocês sabem, esse aqui é meu trabalho e eu não quero perder meu pão de cada dia, então eu vou tentar falar de uma maneira de boa aqui, tá? Mas basicamente, essa mulher aqui, recentemente, ela tomou vários exposeds dos próprios fãs. Ela tinha o costume de conversar muito com eles, e isso é bom, né? O problema é que ela foi acusada de ter levantado temas mais maduros durante essas conversas, se é que você me entende. E cara, vazou muitos prints, muitos relatos. Então, até esse ponto não tem como defender ela. As alegações públicas começaram lá em abril de 2020, em um vídeo chamado Colin Ballinger, Pare de Mentir. Aí teve um fã lá que acusou ela de desenvolver um relacionamento meio estranho, né, com a mulher. Ele relatou que dentro deste bate-papo, a Colin perguntou a ele qual que era a sua posição favorita, e dentre outras coisas. Aí depois disso, o assunto deu uma abafada, afinal isso aconteceu lá em 2020, porém mais relatos vieram à tona, inclusive em casos anteriores a essa data, como em 2019, onde ela fez isso. E se você acha, de boa, não vi problema nenhum, tá? Bom, na verdade, a garota que participou da brincadeira, ela não gostou nada disso e também gravou um vídeo falando que se sentiu desconfortável e etc. She realized I was not wearing pants. But for some reason that didn't stop her from continuing. I am laying down and Colleen is spreading my legs basically as far as she can. Cara, eu não vou falar tudo aqui, mas tem muitas provas. Qualquer pesquisadinha que você der, você já vai encontrar tudo. E segundo o que ela mesma disse, eu não quis ser estranha, só queria soar como uma melhor amiga aos meus fãs. E pelo visto ficou nisso, mas as acusações continuaram, cara. E ela se obrigou a fazer um vídeo de desculpas, o qual está conhecido como o pior já feito na história. Pelo simples fato de que ela não se explica. Ela fica repetindo o refrão da música em alguns momentos, onde ela referiu as alegações sobre ela como o trem da fofoca tóxica.
parte que ela fala que não importa se é verdade, contanto que seja divertido pra vocês. Não importa se é verdade, só as long as it's entertaining to you. Mas, como eu falei, ela não prova que não é verdade. Depois ela comenta sobre a sua equipe falar, tipo assim, não comenta sobre isso, que vai dar merda. Aí ela chega com o argumento genial. Ok, eu não posso falar sobre isso. Mas ninguém falou que eu não podia cantar. Gênio, 190 de QI, 40 de bíceps. Olha isso aqui, não dá pra tancar. But that's not very interesting, is it? So let's go on the toxic gossip track. Depois ela fala que quem está julgando ela pensa que é perfeito e não comete erro. Mas cara, ela tá sendo acusada de coisas graves. Por que não fala normal e explica a situação? Não seria mais fácil? Oh, I'm sorry, I didn't realize that all of you are perfect, so please criticize. E quando você acha que ela vai parar de cantar e explicar a situação? Lá pelo finalzinho do vídeo, ela fala que, apesar de ter sido estranha em algumas coisas, não tendo a intenção de ter feito aquilo, foi a parte mais coerente do vídeo, ela admite que se sente mal. Aí a gente fala, ok, agora ela vai parar de cantar e vai falar. Apesar de tudo isso, os comentários da fanbase dela são bem positivos. Porém, quem já é crescidinho e consegue interpretar a situação, ficou indignado, assim como eu. Like, this is, she is like actually like laughing in their face with this video, I feel. It's pretty disgusting, actually. I don't understand how she thought this could possibly be perceived in any meaningful, positive way. Because again, she doesn't defend herself. She doesn't refute any of the claims of all of like the grooming accusations. If she thinks that all of this is overblown or incorrect, why wouldn't she come forward with her evidence to support that and say like, nope, this is where all of this is wrong. This is where it's false. This is where you've been lied to and manipulated. She doesn't do that. All she has here is this dumb little fucking song. I just can't even wrap my head around the thought process. Então é realmente muito estranho. Fora que tem vários vídeos dela se comportando estranho na internet. They're about to close the doors to the airplane, and who walks on? An extremely obese Asian woman with facial hair. Please don't sit next to me. Please don't sit next to me. Let me just slip this on. Sei lá. Se ela tá errada ou não, só o tempo dirá. Porém, com todas aquelas provas e relatos, as chances dela estar errada são bem maiores. Como ela não provou nada nesse vídeo, só ficou cantando, por enquanto, ela tá manchada. E conforme o caso se desenrolar, eu vou estar trazendo mais e mais vídeos aqui pra vocês. Enfim, aqui foi o JJ. Muito obrigado por assistir até aqui. É, vou conversar com você aqui. Eu quero que você me ajude a abrir um poço. Meu sonho é abrir poço.